Pois sim, sim. Eita glória, Senhor, meu Deus, aqui, papai querido amado, está, Senhor Jesus, este jovem, este varão, meu Deus amado, que rendendo aos teus pés, Jesus amado, sela o nome, meu Deus, este jovem, lá no livro da vida, meu Deus. Jesus, escreve o nome, meu Pai, de Rosival, né? Escreve o nome de Rosival, oh, Deus, lá no livro da vida, o nome de Deus. Quando for, Pai, o arrebatamento, Pai, da Pai Santo da tua casa, meu Pai. Jesus, Rosivaldo, papai, sobre junto com teu povo, Pai. Meu Deus, de verte branca, de verte limpa, de verte alma, Senhor, para o céu, Deus. Meu Deus, não deixa Rosivaldo olhar mais para trás, meu Pai. Meu Deus amado, Pai Santo, sela o nome dele no livro da vida, Pai. Meu Deus, apaga o passado de Rosivaldo, apaga a iniquidade, as pregações, Pai. Meu Deus, o diário que era velho, meu Pai. Meu Deus amado, hoje é rabiscado, hoje é rasgado. E o Senhor rasga e joga, meu Pai, o velho diário de Rosivaldo, Pai. Meu Deus amado, fora. Meu Deus, um lar de esquecimento. Meu Deus, o diário velho de Rosivaldo hoje é lançado no lar de esquecimento. Em nome do Senhor Jesus. E o Senhor, Pai, escreve um novo diário na tua presença, na tua casa, no teu caminho para Rosivaldo hoje, Pai. A partir de agora, Pai, na vida de Rosivaldo, nova vida e nova história, meu Pai. Nova vida e nova história, Senhor. Nova vida e nova história, meu Pai. Senhor Jesus, o sangue, meu Pai, deste homem, Senhor. Meu Deus, Deus não está mais nas minhas mãos. Jesus, o sangue, meu Pai, deste homem, meu Pai, não está mais, Pai, na mão, meu Pai, do teu servo pastor.